Olá para você ligado na nossa programação. Está começando mais uma edição do Espaço Aberto. Hoje nós vamos falar sobre superdotação e altas habilidades, um tema que muitas vezes fica esquecido quando tratamos de estudantes atendidos pela educação especial. Minha convidada é a Vera Capellini, professora da Unesp em Bauru e integrante do Observatório Internacional de Inclusão, Interculturalidade e Inovação Pedagógica. Professora Vera, agradeço por atender o nosso convite. Eu que agradeço a oportunidade de estar compartilhando com vocês as nossas pesquisas aqui da Unesp. Começo como uma prática inclusiva, fazendo a minha autodescrição. Então, eu sou uma mulher parda, de 57 anos, 1,57 m, mas eu estou sentada no escritório. Atrás de mim tem uma parede branca com duas prateleiras. E eu tenho o cabelo bem encaracolado, um pouco abaixo do ombro. Eu uso um óculos de aro dourado. Estou com um batom rosa, um brinco de bolinhas azuis e um vestido preto com estampa em branca, um blazer cru e um colar branco de miçanguinhas. É importante ressaltar que esta é uma prática que a educação especial vem nos ensinando para ampliar a possibilidade de todas as pessoas terem acessibilidade. Perfeito, professora. Então, falando de educação especial e desse público específico que é o tema da nossa entrevista, gostaria que você começasse nos explicando o que caracteriza pessoas com superdotação e altas habilidades. Bom, então nós temos, num aspecto de um construto internacional, por exemplo, o professor Renzulli e Reis, que é pesquisadores americanos, eles definem as altas habilidades como eles até chamam de comportamentos superdotados. São alunos, estudantes, pessoas que apresentam um conjunto de três traços descritos e observáveis na literatura. Quais seriam eles? Então, habilidade acima da média. Isso não significa só na área acadêmica, pode ser tanto na área acadêmica quanto na área criativo-produtiva. Também ele coloca que um outro fator importante é a criatividade. Então a gente vê aí na história da humanidade esta habilidade, esse construto no desenvolvimento humano ser muito presente. E por fim, né, porque é o terceiro, então, habilidade acima da média, criatividade e persistência nas tarefas desenvolvidas. Então, os autores ressaltam que nem sempre eu preciso ter as três dimensões na mesma intensidade. Às vezes eu tenho uma pessoa que ela tem mais criatividade, às vezes ela tem mais persistência na tarefa ou uma habilidade acima da média. Então, o importante é ter as três combinadas, mas não significa necessariamente que na mesma intensidade. Perfeito, professora. E quais testes ou indicadores, né, não sei qual que é o termo correto, são utilizados para identificar esses estudantes, né, com superdotação ou altas habilidades? Então, cada vez mais a literatura vem apontando que nós precisamos garantir a identificação, porque esses alunos nem sempre são identificados, eles são subnotificados e, sobretudo, nas escolas que têm um fator socioeconômico mais vulnerável, algumas pessoas pensam até que eles não existem, e eles existem em todas as classes sociais, em todas as escolas, públicas ou privadas, em todos os países. Então, isso já há comprovação científica, exaustivamente, não há dúvida da existência. E, portanto, os testes mais utilizados, eles precisam ter um conjunto de instrumentos. A gente chama, inclusive, de avaliação multimodal, ou seja, é importante ouvir a própria criança, né, o estudante, a família, que são as pessoas que vão responder sobre a criança, os professores. E a gente, por exemplo, no nosso projeto, a gente vem utilizando preferencialmente a avaliação
pedagógica, ela precisa ser a mais importante, porque quando a gente fala de escola, não há necessidade de um teste de QI para garantir a identificação. Mas é um direito, e quanto mais instrumentos a gente utilizar, mais qualidade vai ter na avaliação. Então a gente fala que a avaliação pedagógica, psicológica e neuropsicológica, e ainda quando tem dupla excepcionalidade, a gente fala até da avaliação biopsicossocial. Por quê? Porque eu posso ter um aluno que tem surdez e altas habilidades. Inclusive, eu posso ter um aluno com uma deficiência intelectual, que tem todo o comprometimento cognitivo, mas numa área produtivo, criativa, por exemplo, ele pode ser um grande talento. Então, a nossa Lei Brasileira de Inclusão, ela fala dessa possibilidade da avaliação multissetorial, né, envolvendo diferentes profissionais que contribuam nessa avaliação. Então, a gente utiliza desde observação na própria escola in loco, instrumentos padronizados como, por exemplo, o VISC, o teste de desempenho escolar, a motivação para aprendizagem. A gente compreende muito o histórico desse aluno, como foi ele na primeira infância, se ele teve sinais de precocidade, como, por exemplo, boa memória, leitura precocemente, interesse por uma área do conhecimento. Então, estes instrumentos e procedimentos contribuem para ter uma avaliação mais cuidadosa e embasada, né, no que a gente vem chamando de o cuidado para não colocar rótulos, mas para fazer uma boa identificação. Professora, acho que isso nos leva a um ponto importante, que é a forma como esses alunos são acolhidos nas escolas, né? É importante que a estrutura, a equipe seja capaz de desenvolver essas habilidades desses alunos, né? Sim, não há dúvida. Esses alunos, muitas vezes, eles nem são identificados, né? Eles são invisíveis. A gente tem, por exemplo, um relatório de Maryland lá de 72, olha só, e eles já mostravam evidências de que 1 a 3% da população apresenta altas habilidades, seja ela intelectual, acadêmica, mas quando a gente considera autores como o Renzulli, que fala da acadêmica e da produtivo-criativa, esse número pode chegar em torno de até 10% da população. E quando a gente considera que a gente tem várias áreas do desenvolvimento humano, né? Como, por exemplo, a gente tem criatividade, a gente tem liderança, a gente tem quantos na área esportiva, psicomotora, na área artística, grandes líderes. Então, esta população na escola, ela precisa ser primeiro identificada, porque quando ela não é um talento desperdiçado. E depois ela pode ser acolhida, porque ela precisa ser acolhida e desenvolvida. Porque você sabia que muitas vezes, vou pegar um exemplo clássico aqui, se nós tivéssemos pessoas como Beethoven, Bach, um Baryshnikov, entre outros, né, na história da humanidade, que tiveram marcas importantes, que foram talentos visivelmente comprovados na humanidade, se eles não tivessem tido oportunidade de ter acesso àquela área de conhecimento que ele era um talento, eles iam nem ser notados. Então, por exemplo, se Beethoven nunca tivesse tido a oportunidade de tocar um instrumento, a humanidade teria perdido esse talento que poderia ser que ele tivesse passado sem ser notado. Então, imaginem vocês quantos estudantes, ou seja, 3 a 10% da população de todas as escolas, considerando todas as áreas, eles não são notados, e quando eles são, eles precisam ter o seu potencial desenvolvido, porque a criatividade, esse potencial que eles têm, ele não brota só dele ter, ele precisa ser desenvolvido com práticas pedagógicas, com estratégias para que ele possa expandir.
E vocês sabiam que muitos deles têm características como, por exemplo, perfeccionismo, e às vezes essa pessoa sofre no contexto da escola, e às vezes ela não é compreendida. E quantos deles não sofreram bullying? Sabe aquele aluno que acerta sempre? E aí alguém fala: ah, é o sabe tudo. E vários deles nos relatam na Unesp que algumas vezes eles preferiam errar do que acertar para não ter o bullying depois, como esse que sabe tudo. E às vezes eles ficam até enfadados que o professor está dando um conteúdo que para ele não tem motivação ou não é interessante, e ele pode inclusive ter desatenção, não querer fazer, né? A gente fala que quantos de nós não ouvimos alguém falar assim: nossa, zero na escola e na vida, sabia resolver problemas do dia a dia. Muitas vezes são alunos que podem ter altas habilidades que não foram nem notados. Professora, então quais estratégias hoje a literatura e as experiências em sala de aula demonstram que são importantes para fornecer esse apoio a esses estudantes, como você vem mencionando até aqui? Olha, uma estratégia que a gente vem acompanhando na literatura e no nosso projeto, a Unesp é aqui, né? Então a gente tem garantido por lei aceleração, quando um aluno comprovadamente é aluno com altas habilidades, com a questão emocional muito resolvida, uma pessoa que muitas vezes ele tem uma maturidade até acima daquele do grupo dele. A gente indica a aceleração e ela tem sido efetiva. Quando ele pula, às vezes, um ano ou dois, ele vai ter mais motivação para aprender aquele conteúdo, aquele conhecimento que na sala dele não estava lhe proporcionando. Uma outra estratégia que a gente vem notando é o enriquecimento curricular. O Renzulli, ele fala que tem o enriquecimento curricular do tipo 1, do tipo 2 e do tipo 3. O tipo 1 é quando a gente amplia a visão de mundo de todos os alunos daquela turma ou até da escola. Ele costuma dizer que quando a maré sobe, todos os barcos se elevam. E que é esse enriquecimento do tipo 1? É trazer um convidado para fazer uma palestra, é enriquecer com novas formas de ensinar, é trazer um artista para fazer uma apresentação, fazer um lançamento de livro, um sarau. Quando você amplia a visão de mundo, você está conseguindo ampliar o capital cultural daquela turma para que todos possam ter experiência com tudo que é produzido pela humanidade: arte de qualidade, matemática, história, língua, poesia, o teatro. Quando você faz isso, é uma forma de enriquecer e de dar oportunidade. Lembra que eu falei do Beethoven? Se ele nunca tivesse posto a mão num instrumento, como ele saberia que ele teria esse talento? E muitas vezes as crianças, sobretudo as mais vulneráveis, não têm um capital cultural que todos têm direito. Então, esse é o do tipo 1. Quando a gente fala do tipo 2, é quando a gente já começa a perceber a área de interesse desses estudantes. Por exemplo, um estudante que gosta muito de biologia, um estudante que a gente descobriu que ele é muito criativo na área artística, toca instrumentos com perfeição ou de ouvido. Então a gente já começa a avançar ou dar oportunidade para que ele desenvolva naquela área de interesse dele. E o do tipo 3 é quando ele, com o suporte de um profissional, ele já consegue resolver problemas postos para a humanidade. Quer ver? Vou dar um exemplo. Na escola, a gente tem, às vezes, a condição do lixo, da não reciclagem ou outro comportamento que está acontecendo, seja o bullying. Dentre outros, esses estudantes, a partir de um problema real que é de interesse dele, ele pode desenvolver pesquisa individual ou em grupos, por área, né, por afinidade, e consegue dar respostas para problemas existentes, seja no contexto da escola dele ou da nossa sociedade. E a gente sempre precisa cuidar, no sentido de enriquecer, mas de descobrir a área de interesse.
Porque senão eu também posso oferecer, por exemplo, para uma pessoa que quer ser cantora e eu estou oferecendo enriquecimento na área esportiva, psicomotora, aí não vai haver uma boa conexão. Então é importante conhecer bem o estudante para poder fazer um bom planejamento. Professora, e como assim as escolas, a equipe escolar, né, pode se preparar para ter essa percepção, né, dessas habilidades desses alunos e os pais também, né, que exercem um papel importante nesse contexto? Sem dúvida, eu costumo dizer para os meus estudantes, seja da graduação ou da pós, que ninguém dá o que não tem e ninguém ensina o que não sabe. Então, eu falo que nós tivemos no mundo um divisor de águas antes da pandemia e depois da pandemia. Então, o mundo é outro, mudou nossos valores, concepções, os problemas afloraram. Então, esses professores, se eles não tiveram oportunidade de aprender, por exemplo, sobre competências socioemocionais, se ele não tem um próprio capital cultural que ele teve oportunidade na sua formação de ser enriquecido, a gente precisa garantir que esses professores os tenham. E esse caminho, ele é o da formação continuada. A formação inicial na graduação, seja ela numa universidade pública ou privada, o próprio nome diz, formação inicial. É quando a gente permite, quando a gente habilita esse profissional, professor, coordenador, diretor, a estar exercendo a sua profissão. Mas a própria LDB, ela garante o direito dele ter formação continuada. E nesse sentido, é decisivo que esse professor, na sua formação continuada, tenha a oportunidade de aprender sobre vários temas. A educação especial é uma modalidade de ensino transversal, então ela vai do bebê à pós-graduação, e ela é interdisciplinar e ela não é só do aluno com deficiência. Ela é também do que tem altas habilidades, que quase sempre é esquecido. Então, esse professor, esse diretor que está nos ouvindo agora, para o coordenador pedagógico, precisa planejar nos ATPCs, que é a formação continuada que acontece ao longo do ano, momentos para que o professor aprenda sobre isso. E nós temos oportunidade, e é papel também da universidade, estabelecer parceria com as escolas para garantir essa formação continuada, porque sem ela, eu não tenho dúvida, os professores não conseguirão ter essa sensibilidade tão necessária para identificar e enriquecer esses estudantes. Perfeito, professora. Você mencionou aqui várias vezes esse suporte que a Unesp dá, né, os projetos existentes. Gostaria de abrir esse espaço para você detalhar um pouco mais quais projetos, ações são essas que ocorrem continuamente dentro da universidade. Então, eu gostaria de compartilhar com vocês que a gente tem, primeiro, alguns cursos de extensão, tem um deles, inclusive, aberto nessa área, que é para formação continuada de professores. Ele é oferecido na modalidade híbrida. A escola precisa nos solicitar, e em solicitando, a gente consegue uma parceria entre o coordenador pedagógico e o gestor da escola, para que os professores possam ter a oportunidade de ter o conhecimento híbrido. E lá na escola, a gente envia profissionais da Unesp para poder fazer estudos de casos desses estudantes, algumas ações de como é possível enriquecer. E o outro, que é o meu projeto do coração, quero compartilhar com vocês que, em parceria com a Promotoria Pública de Bauru, a gente tem um projeto que está em andamento lá na Unesp, que é de identificação, confirmação e enriquecimento curricular aberto para toda a comunidade. Esse projeto, basta vocês pesquisarem na internet ou entrar na página da Unesp nos projetos de extensão. Ele é um projeto desenvolvido e coordenado por mim e pela professora Thais e professora Sandra, pedagoga e psicóloga, no qual pais, familiares, o próprio aluno, estudante ou a escola encaminha a solicitação para que a gente confirme a alta habilidade ou não de alguns estudantes que a escola ou a família ou ele próprio considera que ele tem indicadores de altas habilidades. E aí a gente faz uma avaliação multimodal
Quando termina, a gente emite um relatório multidisciplinar, é encaminhado para a família e para a escola, e a escola que faz parte, né, que é parceira desse projeto, quando terminado a avaliação, a gente faz orientação de como enriquecer esse currículo para que esse aluno possa ter garantido o atendimento educacional especializado que está previsto na lei. Perfeito, professora. Eu agradeço você por essas reflexões, informações que são muito úteis, acredito, tanto para pais como gestores escolares, profissionais que atuam dentro das escolas. Agradeço mais uma vez sua participação aqui com a gente. Eu que agradeço novamente a oportunidade de estar aqui como uma professora da Unesp, no momento, né, também na direção, compartilhando o conhecimento produzido. É papel nosso fazer a divulgação científica e, mais ainda, estar em parceria com a TV Câmara, com a Sociedade de Bauru e Região, porque esse é um dos tripés da universidade, que é garantir a proximidade por meio da extensão curricular com a sociedade. Então, agradeço a oportunidade, fique atento. Em caso de dúvida, nos procure lá na Unesp para maiores informações. E eu também agradeço você que acompanhou esta entrevista. Até a próxima. Tchau!